Aí chegamos aqui em Umarama, meu, entendeu? Polêmico. Dá um salve aí pra câmera aí, meu. Tem até carro. Vem ver um pouquinho aqui. Do astral. Do astral do show? Do show. Aquela menina tá lá, tá ali. Ah, ela vai entrar dentro do carro. Sua mãe. Ô, feijão. Já foi, feijão? Já deu? Já deu? Já deu?